paraíso ecológico no noroeste do Paraná. Essa é Itaguajé, município com um pouco mais de 4.400 habitantes e que é privilegiado pela natureza. Itaguajé fica na divisa do Paraná com o estado de São Paulo, uma importante rota de escoamento da safra, principalmente de açúcar e álcool, já que a região é uma grande produtora de cana-de-açúcar. Uma cidade abençoada, que tem a proteção de Nossa Senhora Aparecida, a padroeira do Brasil, e que vem se destacando como um importante polo turístico. Pessoas de várias regiões do Paraná e de outros estados procuram Itaguajé em busca de sossego e contato com a natureza. Cercada pelos rios Paranapanema e Pirapó, o que não falta aqui são belas paisagens e opções de entretenimento. A cidade, que já tem uma estrutura boa para receber os turistas, está buscando se estruturar ainda mais para poder receber as pessoas com mais qualidade. Vários condomínios muito bem estruturados e com muita segurança já são destinos de famílias que buscam diversão, sombra e água fresca. Venha conhecer Itaguajé e se deliciar com uma natureza exuberante, muita água e muita tranquilidade. Nós, os itaguajeenses, teremos muito prazer em recebê-los. Prefeitura Municipal de Itaguajé, trabalhando para fazer uma cidade cada vez melhor e mais humana. Música.